para esta semana trouxe uma embalagem de camarões congelados e meio quilo de camarões frescos. Como podem ver, também trouxe uma embalagem de bacon de Peru. Não sei se já provaram, mas é muito bom. Aqui tenho 1 litro de iogurte natural. Trouxe mais wraps e também arroz para risoto. Quanto a frutas, trouxe meio quilo de morangos e também melancia, que por acaso estava muito doce. E para dar sabor à comida, um raminho de coentros, bananas, não pode faltar, nabos e alho. E aqui tenho mais uma banana, banana verde, banana pão, como vocês quiserem chamar. E para terminar, tenho aqui limões. E no dia seguinte trouxe mais algumas coisinhas. Aqui tenho cogumelos pequeninos, especialmente para usar no risoto. 2 abacates. Mais uma embalagem de ovos. Quanto aos temperos, trouxe páprica e sal fumado. E aqui tenho os meus 2 aliados para as limpezas da casa, bicarbonato de sódio e vinagre. Também trouxe molho de soja light. E aqui tenho a carne, que com certeza não vou voltar a comprar. Estava cheíssima de gordura e a qualidade não é nada boa. E aqui tenho mais um livro que adquiri, a um preço bastante simpático. E para esta semana é tudo.